Realmente não sei o que eu seria sem você. Ó, pode me contando tudo. Eu sabia que o ensino médio era difícil. Eu tô apavorada com química. Pra que começar com isso agora, gente? Nunca senti falta dessa matéria esses anos todos. Até porque a única química que você gosta é que você tem com os boys. Foi mal. Não, tá tudo bem. Tô de boa. Que foi isso? Você é realmente uma filha muito incrível, viu? Você pode manter esse bom humor hoje à noite? Casar? Vocês vão casar? Desde que ele chegou, a minha vida virou um inferno. Eles moram aqui agora. Ô, garoto! Isso aqui não funciona. Amiga. Eu não quero estragar minha amizade com ela por causa de um garoto. Minha mãe tá querendo viver um conto de fadas. Minha vida tá de cabeça pra baixo por causa dela. Então, sim, esse casamento não vai rolar.